Cura, meus amigos, né? Tamo aqui, ó. Tá aí todas as galinhas aí. Solta tudo junto. Colocar os galinhos no passeador agora. Tá sujo, meus amigos, que final de tarde já. E galinha, rei. É o dono da sujeira. Tá só perto dos porcos mesmo, galinha. E esse aqui derramou há pouco tempo, tá molhado aí, porque foi há pouco tempo, derramou. Tirar os galos pra passear. Pausar aqui, despausar aqui, pausar aqui, despausar, ó. Pausar aqui. Olha, peguei o galo. Fogozão aí. Olha porque não deixa, ó. Tô deixando vocês verem, ó. Ó. Vendo ele beliscando. Tá aí, ó. Cuida, papai.